conversar. Viviane... Vocês conversarão depois, na tenda hospitalar. Gerald! Magnífico! Estupendo! Vossa Excelência. Sabíamos que convocá-lo seria uma bela ideia. Encantamos-nos, emocionamos-nos com tua presença aqui. Estou realmente... honrado. Cuide do nosso jovem herói, sem demora. Pois temos de partir com Gerald. Precisamos conversar. Estamos há muito aguardando tua chegada. Quase perdemos a esperança. E de repente surges tu, tão espetacular. Vossa Excelência, meu contrato. Gostaria de discuti-lo. Naturalmente, mas não aqui. Precisaremos de Damien. Ele liderou a investigação antes da tua chegada. Mas onde ele estaria? Vem, temos de o encontrar. Juro pela segunda. Diga-nos, vieste sozinho ou na companhia do Visconde Julian? Deseja ver Dandelion, Excelência? Sim, diga, não! Ah, sim! Mas só para dizer que estamos arrependidos. Sim, deveras arrependidos por anular a merecida sentença de morte dele. Se pudéssemos voltar no tempo, garantiríamos que ele apodrecesse preso em uma torre. Não, que fosse quebrado na roda, depois enforcado e esquartejado. Eis o homem a quem daríamos tais tarefas. Damien de la Tour, capitão da minha guarda pessoal. Vossa Excelência, bruxo. Saudações. Examinei o corpo da última vítima da fera. Posso ter encontrado algo, mas preciso analisar. Um lugar silencioso. É o que mais preciso agora. E talvez a ajuda de um alquimista ou de um mago. Também quero ouvir tudo o que sabem das outras.